Lagarto. Teu.
Salve galera! Agora eu vou conversar um pouco com vocês, né? Porque lá no vídeo da pescaria eu praticamente não conversei, né? Fiz um cinema mudo lá. Deixei só o som da natureza mesmo. Então agora que a gente está preparando aqui, já vou cortar os temperos para fazer o escabeche, né? Estou fritando os peixinhos lá já, a traíra, né? Quase terminando. E a esposa sentou aqui, estou só olhando isso aí, ó. O que que você está fazendo aí? Eu estou selecionando umas pimentas de biquinho para fazer uma conserva. E tem muita, hein? Tem muita. Estou fazendo a seleção. Você ganhou, né? Ganhei. Ganhou de quem? Ganhei de uma funcionária da escola, da roça dela. É. E aí ela me deu. E agora eu vou fazer a conserva. Fazendo a seleção. Que legal. E essa pimenta, ela não é ardida, né? Não, ela não arde. Só dá o gostinho mesmo, né? Eu vou aproveitar o embalo, vou botar umas no meio da moqueca do escabeche de traíra. Acho que dá Ah, certo, não dá? dá com certeza. E aqui, galera, ó, já tô fritando as traíras. E vamos fazer o escabeche. O escabeche, para quem não sabe, a gente tem que fritar o peixe antes, né? Depois sim a gente faz a moqueca. Acompanhe que a gente vai mostrar um resultado para vocês. Viva bem! Ame muito! Sorria sempre! Né, Sônia? Isso aí. Eu já cozinhei o tempero, dei uma pré-cozinhada, né? Coloquei a metade do tempero aqui na panela de barro. E acrescento as postas de traíra já frita. Feito isso, agora eu vou acrescentar só um pouco de água, que já está fervendo aqui, né? Vou acrescentar um pouquinho dessa água, mais ou menos um copo e meio só. Não precisa de muita coisa, não. O próprio tomate já vai soltar muita água, né? E aí, daqui a pouco eu já mostro aí, finalizando. Aí, pessoal, 20 minutos se passaram. E a moqueca está aqui, olha. Daqui a pouquinho será servida pelo Sérgio Bravo. E estamos aí, né? Deve estar boa, não tá? Um abraço, fique com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau.